Fala pessoal, como é que vocês estão? Pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu vou estar ensinando ao pessoal que ainda não sabe o momento exato de estar fisgando a tilápia, certo? Botei um pedaço bem grande de sacola na ponta da vara, que é para poder estar pegando melhor na câmera do celular. Aí vocês vão ver o momento exato, que muitas das vezes, pessoal, a tilápia só tá começando a engolir a isca, tem gente que fisga. Então, não consegue pegar, porque a tilápia, muitas das vezes, só tá só beliscando ao redor da isca e não tá com o anzol dentro da boca. Então, eu vou tentar mostrar o momento certo para vocês aqui agora. Já botei uma sacolinha na ponta dessa vara. Vou botar na ponta da outra ali também. Aqui duas varinhas já dá para pescar. Certo? Ajeitar aqui. É pra vocês verem melhor com essa sacolinha. Vou botar nas duas varas. Pra pessoa que pesca debaixo de gaiada, que nem eu tô aqui debaixo de um pé de juazeiro, só esticar a vara assim, ó, com a ponta pra cima e soltar, o anzol já cai lá. Vê lá, a vara ficou bem baixa. Dá pra ver puxando. Vou botar um pedaço menor nessa vara aqui, que parece que a sacola ficou muito grande. É pra não bater na água, senão a ponta fica pra baixo, porque pesa a ponta da vara. Vou pôr nessa daqui e já volto. É, pessoal, eu achei melhor mudar a posição da vara pra vocês verem, ó. Vamos ver, tá puxando as duas. Vocês estão vendo essa daqui do canto, tá indo pro lado, ó. Aqui já pode fisgar, que ela tá rindo de lado. Então o peixe já tá levando a isca, já tava levando a isca, ó. Ó, que brabinha. Como ela tava levando de lado, já pode fisgar. Ela não tava descendo o anzol, ela já tava carregando do lugar. Vem, nega. Aí pra vocês verem, ó. Aqui, a outra também tá puxando, tá vendo? Ela dando uma baixadinha, volta. Dando a baixadinha, volta ali, não pode fisgar. A não ser se ela baixar e não voltar mais. Aí fisga. Ela pegou um ali agora, ó. Olha lá, só fisgando, tá indo ali não. Ali não é o momento certo. Tem que esperar o peixe engolir o anzol, sair levando o anzol. Ali ela só tá beliscando, ó. Tá querendo descer, voltou. Ó. Só tá dando as puxadinhas ali, não é o momento. Tem que esperar, tem jeito. Ali pode ser que seja uma piabinha, um peixinho pequeno comendo a isca. Agora tudo que descer um anzol, aí eu fisgo. Fico o dia todo naquele jeito ali, eu não fisgo. Eu só levanto pra trocar de isca, que acaba bagunçando a isca, né? Ele pode guardar que só tá beliscando. Esperar ela puxar que eu volto. Olha lá, pessoal, começou a puxar, tá vendo? Só dando as pontadinhas do lado esquerdo. Ó. Ali ela só tá beliscando. Quer descer, ó. Ó. Desceu. Perdi a fisgada porque poderia ser peixinho bem pequeno. Mas o momento era aquele. Ainda mais se não comeu a isca. Ali embolou na ponta da vara. Corrigir a isca da outra aqui, que a outra puxou aquela hora e não. Atraíra. Tem uma traíra, pessoal. Vem, nega. Um munetezinho. Aí, vem pra cá. Aí, nega. Ô, nega. Vem. Olha. Ô, trem. Esse aí, pessoal. Traeirinha. Como é que eu vou tirar esse trem aqui agora? A linha quebra. Tem que arrastar pra cá, senão a linha quebra. Vem. Aí. Calma. Tira o dedo da boca dela. Tá doido. Outra. É, pessoal. Tá
Tava tentando mostrar a fisgada da tilápia, já tem uma tilápia puxando aqui, ó, ó. Perdi. Só que eu vou cuidar do que tá na mão, falar que nem Heraldo. Não, que é isso. Ó a tora, pessoal. Ó a tora de traíra. Fiz um castorzinho em casa mesmo, ó. Pegou ela na minha molinha. E a bicha engoliu até. Não aguenta mais. Abre a boca. Pedacinho de tilápia lá dentro, ó. Aí, pessoal, a tora da traíra. Só vi a linhazinha esticando. Vou pegar essa tilápia aqui, já que ela quer vir. Aí, vocês viram lá como é que a tilápia puxa? Ou soltou? Vou guardar essa trairinha aqui, pessoal. Deixa eu tora, ó. Galera, pegou uma tilápia ali também, ó. Brabinha, hein? Agora aqui não tem peixe não, osso. Agora aqui não tem peixe não. Como assim, mano? Como assim? Ó. Vem? Vem. Mostrou? Mostrou aí. Até dá uma pisada. Que é menorzinha, mas tá bom. Nem fez barulho, dedo. É o quê? É menorzinha desse jeito. Só tora, Eric. Olha o tamanho da bebezinha, Iago. Aí, pessoal, só tora. Mais uma, tem que falar assim, mais uma. Só viu. Atrás, olha esse lapinho aqui, ó. Só viu a linhazinha esticando. Você edita o vídeo? Edita. Né, não? Agora a bicha. Tá que nem quiabo. Essa vara ficou de lado. Ali. Ela carregou de lado, então ela tá fisgada, ó. Vixi! Doida. Vou botar um manete aqui, depois eu arrumo ele. Aí. Olha, calma, né? Que brabeza é essa? Não sei se deu pra vocês verem. Ué, brabinha, viu? Foguetada. Aí, pessoal. Outra. A tilápia é pequena, pessoal, mas dá pra dar pra ensinar nova, pra explicar pra vocês como é mais ou menos o momento da fisgada. Dá pra mostrar mais ou menos. Traíra o anzol, enganchou o que eu peguei. Traíra enganchou muito fundo o anzol. Acabou morrendo não tirar o anzol. Não teve jeito. Aí. Au! Espetada na mão que essa bicha deu. Aí. Aí, pessoal, peguei uma, tava ajeitando a vara aqui, que o pedaço da cola ficou muito grande. Peguei uma, mas já dá pra aguentar um tiquinho aí. Se não escapar. Peguei macaco. Tem um pedaço menor, pessoal, pra sacola não pegar na água. Aí, pessoal, peguei um macaco também. Olha, nega, tá brabinha, hein? Aí, ó. Vocês estão dando pra vocês verem a ponta da vara lá agora? Então botei sacola. Lá, pessoal, o Heraldo acabou de pegar uma também. Traíra. Eu acho que é traíra, né? Tá na vara da traíra? É. Ô, oh, bicho! Ô, oh, Heraldo! Ei! Você mesmo, vem de novo. Eu perdi duas, tu perdeu duas, vai. Pelo menos viu a cor. Pelo menos viu que era traíra. Tá bom demais. Olha lá, Heraldo, olha lá, Heraldo. Vou fazer que bateu na vara. Olha lá, olha lá. Vai, a outra, vai, traíra. Já parou. Tá bom demais. Porque esse aqui não tá acreditando, não, viu? E eu que nem vi a cor da minha, mas só escutei o munete cantando. De lá pra traíra? Traíra. Pegou o batido dela. Ô, nega. Olha. Tá
tá aí, viu? É. É, pegou batido ela, tá correndo em cima da água sem ouvir. Peguei outra, pessoal. Vixe, o besouro na frente da câmera, sai daí doido. Bonita, viu? Agora aqui tem que pegar na linha, que se eu levantar aqui ela vai que nem a Geraldo. Tem que pegar na linha, não, tem que pegar no cachorro. Puxa ela pra cima logo. A linha é fina, se eu puxar de vez ela quebra. Olha que bicha bonita. Essa aí, essa aí tá pequena. Tá pequena mesmo. Tá, essa aí tá. Olha aí, pessoal. Outra tora. Agora fica aqui, viu? Eu tenho que comprar, eu tenho que ver se a minha chegou, vou comprar uma dessa aí, ó. É boa. Geraldo, não arrumou a dele ainda? O quê? Aí, ó. Essa vaca tu compra na internet, ô? Comprei na internet. Quanto é, ui?